Vamos tudo lá se lavar, né? Vamos, isso. Roberto! Sim, aqui, né? É isso mesmo. É, né? É, é 4 cilindros. 4 cilindros. Nossa. Ah, lá não tinha também no chão. Super Colchões está no estande 58. Ótica Líder informa. Hoje, às 16 horas, haverá show da artista com Luiz Bastos. Promoção Serviço Social do Momento. Ali não, não. Passa o teste. Não, eu estou assim, papel,
por em cima e não ia largando. Vê se tu acha uma coxa de papel aí. Thank you.
chance. Cachoeira foi feito por um carro da terra, que é o Mercedes conversível do seu Dorval. Então eu convido o Nazário para fazer a entrega aí pro seu Dorval. Tá estreando bem, né, Dorval? Né? Segundo melhor tempo. Foi...
E o primeiro melhor tempo dos veículos que fizeram a prova do slalom, o melhor tempo que foi tirado no relógio é o do MP Laffer. Só que como não é um veículo antigo, não foi considerado. Só estou registrando que o melhor tempo foi do MP Laffer. Agora, a colocação do primeiro lugar é do Mercedes do José Eduardo Alvarez. Não está presente, então o nosso presidente vai receber o troféu. Tá? Quem vai entregar é o nosso mais antigo automobilista, seu Adelino. Em nome do Dudu.